Pronto! Não sei, cara. Você vai brilhar, Dinho. Eu vim com coisa, com feitiço errado ainda. Já chegou o Fiddlestick, vai começar com uma pink. Talvez a Tristana saia, porque você não dá uma olhada aí. Bom, bem, né? Erruane. A Sejuani não vai dar invade em mim, velho. Deixa eu ver se eu vim com talento certo. Talento, pelo menos eu vim certo. Feitiço eu vim errado. Tá bosta. 30 segundos para a liberação das tropas. Imagina que morre. Mas a Joane que ela não vai conseguir me matar, cara. Eu mato ela, velho. Você sola ela? Aham. Uhum. Duvido. Cara, se ela gastar o. Depois que ela gastar o Q, ela não tem dano mais pra me matar. Não subestime o Fiddlesticks. O cara tá de cleanse aqui, cara. Mas não sei se vai adiantar muito esse cleanse, não. Ele não vai ter barreira. É verdade. Você vai... ele escapa do meu stun e toma seu fear. É. Ele, um dos dois ele vai tomar na lane, tá ligado? Tem o snare da Leona, a ult do Malphite. É, então. Oh! Jogou o bagulho antes. Para! Já vi que sou Morgana, hein? É, Aurinho. Passado, cara. Oh, eu joguei uma vez só de Malphite top, então, né? Então, bastante. Olha quem tá no top aqui comigo, velho. Se ela me pegar no cooldown assim, eu tô morto. Chore, tá gravando, Chore? Tá gravando, velho. Chore tá fazendo relatório. Cara aqui, mó agressivo, velho. Nem tô fazendo nada pro garoto aqui. O cara tá agressivo comigo, velho. Joga bem? Olha só isso, velho. Ele é bem agressivo, né? Ô, qual que é? Como que. Você não viu meu Victor? Que é a passiva do. Ainda bem. Ele já viu meu Victor. Não quero ver de novo, não, velho. Nossa, o que tá fazendo esse barulho, velho? É, tá fazendo um ruído, né? Melhorou? Melhorou, aí sim. Viu, qual que é a passiva do Nautilus? Eu não sei qual que é a passiva dele. Microphone activated. Nossa, agora que eu vi, tava falando no mudo aqui. Qual que é a passiva do Nautilus? Ele estuda o Nautilus. Ah, ele stuna no auto-ataque? Se eu não me engano é isso. Ah, tá. Auto-ataque, ele stuna. Que ele marcou. Ele tem isso, eu só não sei se isso é passivo. Não, é que ele marcou uma. Marcou em cima do meu campeão aqui. Ele atacou e deu um dano da porra, velho. Ó. Nossa, tá ruim esse barulho aí. Tá ruim pra caralho, hein? Deve ser aqui, cara, porque eu não tô ouvindo. Aguenta aí. Muito bom. Ah, eu vou ficar recuado aqui. Anda aí, chale. Ah, tem. Seu Joane apareceu aqui, viu? É, não vai que não, velho. Eu tô fraco, mano. Ô, Terinha. Bom, você também tá. Tem metade da vida dele, velho. Não, mas não adianta, ele. Eu não sei como que funciona. Eu nunca joguei de Nautilus, eu não sei como que. Ah, que ele tem um escudo dele. De 20 segundos. Tá, mas ele marcou eu com alguma coisa. E eu não sei com que ele marcou eu. Marcou? É, apareceu uma âncora. Morreu. Em cima de mim. Eu não conheço ele. Cara. Eu sinceramente não sei o que é, olha. A passiva do Nautilus, ela dá stun. Ah. É no auto-ataque, não é? No auto-ataque. Tá, mas só essa daí que ela o tem. O Q joga âncora. Ah. O W. Ele tem um ele shield. Ele dá o shield. E o E ele joga um bagulho de água no C. Tem nada que ele marque. Apareceu de novo. Bom, sei lá, depois eu. Vocês veem o vídeo.
Mas marcou eu de novo aqui. Ó. Mio aqui. Ah, não. Tá aqui ainda. Tá gravando, Choleta? Eu tô. Vou gankar o Boteta. Tô gravando o couro que eu tô tomando aqui do Nautilus. Melhorou o barulho aí? Sim. Sim, tá limpinho. Aumenta a sensibilidade aqui. Tô indo pra cima, hein? Foi. Não, tá bom. Pode empurrar. Tô vendo ela aí me estourando na parede. Eles não têm ward, cara. Cuidado com a Sejuani, velho. Ele tá sem crise, viu? Olha que safadão, ah, velho. Cara, eu não vou conseguir gankar o mundo, velho. Eu vou farmar. Os caras tá. Eu não sabia que a Sejuani tava aqui em cima. Eu vou farmar pra comprar. Vou fazer uma bota. Olha, de, viu? Olha só esse viado. De move speed pra poder gankar logo, velho. Se for ligar minha cara. O que que ele fez? Ah, não fez nada demais, velho. Vou tentar gankar esse Victor aí. Aproveitar que eu tô com o buff de ward. Aí na parte pra cima de baixo dele, não tem ward. Ó, aqui tá Mio, hein? Tô indo pra cima do Victor. Vem, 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 vem. Tunei. Matei. Ah, matei. Foi mal, cara. A hora que eu cancelei, deu hit, velho. Foi sem querer, beleza. Verdade. Tentei deixar o hit, não consegui. Was bad. Assim que eu pegar 6, eu vou colocar ele. O que ele faz? Tá. A Chole fica. Não, eu vou ficar fica recuado bem, aqui. Bem recuado aí. Aqui. Não, ele já começou arregaçando comigo. Se alguém vier. Te guarda sua ult, se o cara vier te divar, você. Sim, eu vou. Ó, Mio! Ou luta pra fugir, sei lá. Ó, oh, me... ah, ah, tá. Ele tá quebrando a pique lá que eu botei. Eu vou pegar a level 6. Esse aqui é o Blue ou Bullets? Aham. Tem certeza? O que, que o Nautilus comprou? Você não quer me dar o Blue, não? É, um feed, eles usam bem o Blue, hein? Ai, cara, você não fez até aqui. Pega isso. Posso pegar? Uhum. Ah, então você vai ganhar um gank por causa disso. Nossa, que isso. Tem você passou véio. Aqui, né, Morgana? Ele gastou o pink de novo. Eu tenho uma pink aqui, né? É que eu vou perder tudo, muito farm aqui, mas beleza, né? Quebrar a pink lá. Acho que eu vou matar ele, já sou triste. Vou ver se eu faço o red. Espera um pouco que eu vou gankar aí, ô moleque. Não, eu vou matar. Pera aí, só vou fechar a porta aqui. Obrigado. Cara, não, eu quis me dar assist, velho. Vamos ver se Nautilus aí então. Ah, eu não vou arriscar. Não arrisca, Choice. Você tá fazendo certo. Nossa, vamos ver o Nautilus. Tem ward aqui. O Nautilus tomou tanto dano da torre, velho. Mas tanto. Não tem ward. Vou pegar ele, Choice. Vou pegar ele. Tá, eu tô de ult aqui. Luta ele. Ai, errei! Eu errei! Tô subindo. Eu tô... Eles vão atrás ou não? Meu Deus, Chole, como que você errou o cara parado, velho? Mano, que horrível. Ah não, eu não sei jogar direito com a pedra. Meu Deus, Chole. Não, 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 essa aí foi... na ult, Chole. Essa aí, não, essa aí foi foda, foi feio. Essa aí merece ir pro vídeo, mano. Olha lá, o cara gankou e pegou aqui, ué. Eu, nossa, olha.
Eu passei reto, velho. Meu Deus, cara. Ó, sai, ó. Tem um Victor subindo aí, ó. E você joga junto. Eles estão aqui, ó, Preto. Deixa eu fazer, cara. Não tem smite? Vamos lá. Eu tenho o último. Ah, eles já fizeram, se pá. Foi no ar. Ó, o Victor tá aqui, ó. Ó, o Sejuani tá indo aí. Porra! Uhum. Esse Victor. Só matar esse Victor. É, só que ele tá aí, né? Pega nós dois. Mano, pô, do céu, eu não sei jogar com essa porra dessa pedra, velho. Dragão, pegou desce pedra, dragão, desce dragão, desce dragão, desce dragão. Não, porque eu tô. Quero testar os campeão. Eu sei que quem sabe jogar de pedra faz um. Dragão, gordo. Umas pedras mentirosas aqui. Você tem que comprar, ó. A hora que ele voltar da base, ele vai te matar, ó. Se você não for comprar nada. Quem? Eu? É, você. É. Porra, mano. Filho da mãe. Ai, ai. Tô sem mana, hein? Tô sem mana. Deixa eu ver o que ele comprou aqui. Ele tá fazendo defesa física, velho. Não tô entendendo nada. Nossa, não tem mana, velho. Não tenho como jogar o Fear. Nossa, o W foi eliminado. Boa, Morgana. Eu não tenho mana agora. Deixa eu ver como tá o bot. Ah, seu Joane tá sem ult, tá? Uhum. O Victor tá miado, viu, time? Sim. Ó, o Victor tá aqui. Vou puxar aqui. Vambora, vambora, vambora. Vem blue lá, Luiz. Pulo rolado! Não, velho, não, é que eu não falei, não me acostumei com esse campeão, velho. Deixa só acostumar que você vai ver. Mas eu sei que normalmente quem faz ele fica muito mentiroso, velho. Esse aqui ou não? Tô indo. Tô chegando. Valeu. São três aqui, hein, cara. Vocês são três. Por quê, cara? Tática. Vamos abrir pra meio zoado pra farmar. Quebra a pink, chole. Quebra a pink dele, chole. Pera aí, queria farmar esses daqui, né? Mas tudo bem, velho. A família inteira tá comentando no post lá, hein, chora, o bagulho tem sucesso, hein? A família inteira vai trocar a fralda, desgraçado. Não, da hora que o Dudin encaixou tanto, velho. Não tinha Draven melhor pra mim escolher, mano. Só que eu não vou ficar avançado nessa porra não aqui, quebra, não. Não quebra. Deixa ele avançar, eu vou ficar de boa. Fica, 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 Bulls. Dá o bait, Bulls. Tô sem ult. Ó, eu tenho ult. Nada, vou pegar né? O stun então, peraí. As caras não tá aqui, ó. É que eu tô com o itemzinho de V aqui, o Ard. Tem o Ard aqui. Eu vou gankar aquele Nautilus lá, que tá fogando. Vou ver se ele tem Ard aqui. Ai, tô ferrado, time. Socorro. Nossa, muito bem. Foi pego. Vai pra aqui, ó. Não, não mata não. Não, eu ia atrás do. Mata ela, mata ela. Boa, Bolores.
Pensei que ele tinha me ultado. Continuava, cara. É só continuar. É só continuar aqui, ó. Aqui, ó. Pega, pega aqui o Rolox. Dá um Victor aí, hein. Ixi, agora... Que você fez o eco. Eu tô sem zonas, se tivesse zonas dava pra ultar. Vai voltar meu ult, ó. Ó. Tá indo direto. Tô teu sem nada, hein, velho. Fica esperto. Eu vou indo direto aí, velho. Fica embaçando aí que eu vou usar um bagulho aqui. Eu tenho ult. Ele não sabe que eu tô aqui. Ah, agora você é escondidão. Vem. Nossa. Eu tenho ward aqui. Ah, não, já era. Deixou ele morrer, né? Nossa, você viu o dano que eu dei nele, Charlie? Eu vi. Foi destruído, cara. Se formou 106. Quanto que o Victor farmou? Victor. Nossa, o Victor tomou 78. Um couro, velho. 78. Deu uma roubadinha aqui no Blue da Sejuana, ela não gostou muito não, não sei por quê. Não curtiu? Que será? Ixi, eu finalmente, porra, então eu finalmente vou ter um Blue, pelo jeito, né? Eu te dei o último Blue, porra. Me deu, pô, né? Desmemoriado. Você tá pensando o quê? Que eu voltei no Maluf, porra? Eu lembro aqui, das coisas, caralho. Ó, não dá pra gente pegar aquele top e fazer isso aqui depois, né? Tá, tô indo lá com você. O top já, eu acho que vai cair. Mas vamos lá pegar aquele Nautilus. Entrei. Tá, pode ir. Tô dando a volta aqui. Ixi, Nautileira. É! Não sei. Até que ponto vale a pena levar uma torre e dar tanta kill, tá ligado? Ó. É, tá dando em 34 segundos, hein? A mãe do Bolo estrolando ele lá, ó. Fala, mãe! Caraca. Caraca, a mãe do Bolo. Cadê a mãe do Bolo? Vou botar o microfone. Postando. O cara tá no base, acho que teve que lavar a louça, hein? Tem dragão, time. Quem tá aí? Tem dragão, eles vão fazer. Não vão, cara, pode ser. Um aliado foi. Voltei, fodi. Nossa, cara, todo só pó. Um inimigo foi eliminado. Foi mal. Double kill. O Nautilus está descendo. Um aliado foi eliminado. Ah, caralho, tinha nossa. 4 no bot. Tem que era 3. Flash. Acho que a gente mata, hein? Não, eu viajei, eu tenho ali todo mundo, mas eu tô fraco, tô sem zonas ainda. Peço zonas. Não vai sair vivo, não, velho. Vai sair vivo nessa porra, não. Boa, dragão, time, dragão. Vou fazer ali na cara o Dage lá, que a Sejuani morreu, ó. É, o Nautilus tá vivo, mas eu acho que ele não vai fazer muita coisa. Não, mano, não vai fazer nada. Sejuani morto, só fazer. Olha lá, chegou aí, Nautilão. Cuidado com a ult do Victor. 340, só smite aí. É. Nós. Blue. Valeu. Vou farmar aqui pra terminar meus zones. Não posso lutar mais uma vez sem, não. Agora, ah, mano, vocês perderam a primeira torre, guys. Sua equipe destruiu uma torre. Como é que é? Alguém na torre tá mais gold.
Um caminho, agora eu virei jungle. Oi, nossa, vocês estão muito mortos. Um aliado foi eliminado. O top tá minha aqui, viu? Tô certo não, velho. Minha gankada aí no loot. Não funcionou? Ô louco! Calma, Lourdes. Meu Deus, não cara. Não é, tipo, tá Pink lá, cara. A Pink me entregou. Tá, eu vou tentar impedir caute aqueles de levar o. Eu tô indo aí também. Vou tentar, né? Espera o Sholly. Olha lá, outro Sholly, outro. Vem. Haha, não consegui alcançar. Outro Sholly. Pegando aí pra limpar. Bom, opa, amiguinho! Tá bom. Tá. Porra, mas a Morgana viajou. É, a Morgana não devia ter ido, mas enfim, acontece, né? Eu tive que flechar pra você usar Suzones ali e ia morrer igual. Filha da puta, roubou meu head, mano. Não vai nascer. Flechou aqui. Um aliado foi. Ixi! Meu Deus, o que tá acontecendo aqui com esse cara? Fui pego novamente, cara. O Victor novo, tá com parar quanto... Vamos mudar ela. Ah, o time deles não tá tão forte não, velho. Não. Que nem top, cara. Tá sempre no jogo, jovem. Porra, tá indo. Desce comigo lá. Quer descer com a Morgana lá no top? Deixa lá, eu e você. Cara, nossa. Aquela bela parceria. Não vai dar bom isso aqui não, os caras vão apanhar lá no top. Né? Vai, não, tem que. Eu tô recuando. Só vou farmar isso aqui e vou recuar. Não vou ficar avançado não, tá louco? Talvez ele não vai ficar aí contra o Dino. Aí. Ai, tem um Brawl aqui. Ele botou a ordem nas outras. Tá sozinho aqui. Eu tô morto. Vai, sai. Ixi, velho. Que merda. É um Victor, né, velho? Tá forte já, o corno. Tá, o Victor. Ele fica forte muito rápido. Olha lá, matou dois já. Entregando a partida, time. Porra, isso? Mano. Eles estão conseguindo deixar o Victor forte. Mano, os caras estão toda vez ficando sem vida, velho. Ele tá morrendo com pouquíssima vida, velho. O Tio Teamfight saiu 4 com vida baixa. Desce, Sholly. Eu e você vai matar todo mundo aqui, cara. Bom, eu só tô tentando. Bom, é que eles deixaram aqui um negócio de avançar a linha. Desce, aqui. Desce, Sholly. Bom, vou descer. Olha só a vida que eles estão saindo, velho. Então o que você tá fazendo aí? Não. Pega ele, vai pra cima. Não vou nem ir. Ah, viado. Isso, Sholly, boa. Só que meu top tá lá, né? Paradão. Sim, vai lá, vai continuar lá, caralho. Ó. Nossa, que essa Sejuana foi fazer, meu Deus do céu. Ela vai vir aqui, ó. Deixa, não vai dar nem como pegar nem assistência. Ó, vou lá no top, porque senão minha torre já era, fi. Dragão.
Deixa eu tirar essa merda aqui. Tem TP, olha. Fazer o bloco. Não, não, eu vou com o feitiço errado. Que isso, cara? É, por isso que eu falei pra você. Que isso, ele tá de curar. É, eu fico com o feitiço errado, velho. Eu fui fazer meus talentos pra vir com o talento certo, esqueci de trocar feitiço. Vai dar pra ir base, né? Vamos ter que defender esse drag. Desce, desce, Shrolly. Tem drag ali. Tô descendo. Vou voltar lá. Os caras têm ward aqui, ó. Os caras têm ward ali. Posso lutar lá? Você tá aqui? Mano, não compensa lutar mais. Não, não compensa, para, tá louco. Vou no Victor, hein? Caramba, mano, eu também. Tem que fazer uns olhos. Vou voltar lá, velho, que eu tô com muito dinheiro, mano. Vai ter o pulo daqui a pouco. Desce o pulo, vai abrir. Vai sim, sim. Nossa. Não vai ter, cara. Eu até vou dar mais um. Não deu, cara. Não, não, cara. Era só uma kill. Leva aí. Ah, tá bom. Tirando as nubadas, tá bom. Deixa eu pegar esse head, deixa eu pegar tá esse feio head. Feio o negócio, hein? Vou pegar o head, cara. Te ajuda? Não precisa. Tá forte, ó. Eu vou fazer um off tank aqui. Dano vai ser o último item que eu vou fazer pra não ter problema. Os caras mid. Eles não vão levar. Imagina. Sai daí, John. Cuidado. Deixa eu ver se tem ward aí. Deixa eu ver se tem ward aqui. Ó, ward aqui, ó. Olha o arauto lá, os caras tá fazendo, hein? Ou é Baron já? É Baron mesmo, o arauto. É. Tem aqui, ó. Tem gente ali? Tem. Ixi, o problema é saber quantos tem ali. Não, né? Vai, John, não vai, John. Tem um Nautilus lá. Ele te ulta aí e já era. Oh, ah, vai lá. Vem, bot. Não tem ward aqui, ó. Eu tô sem flash. Eu não posso iniciar essa luta. Fazer o que tem, cara? Quê? Vai. Você vai lutar aqui? Vai, tudo bem, só voltar. Vai. Aqui. Boa. Cuidado com a Vayne vindo pro drive, bot. Ali a torre, ó. Tirou no malfit. Tanca, Charlie. Deixa. Minion chegou. Só levar aqui, ó, gordo. Leve e sai. Vambora. Ó, top. Faz um Z-Hot, cara. Deixa eu ver se eu consigo terminar esse. Bom, vou vender aqui e vou começar a fazer um Z-Hot, velho. Não vendi item, começa a fazer um Z-Hot. Não, eu ia vender o escudo do Doran. Ah,
Seu item inicial. Tá, o escudinho vende, beleza. Mas não vende item que você já fez, não. Não. Eu fiz uma parte, não compensa. É. Eu vou vender só o escudinho. Nossa, tem e começar lá, o... cara. Tá escrito Fiddlesticks, você não quer o Blue? Claro que sim, chave. Pena que se a N tivesse com guarda territorial, não? Vou pegar, cara. Tem um Morelinho aqui. Dá conta. Eu tô top, viu? Então... você nunca vende item que você já começou a fazer, Xole. A não ser que você fez errado mesmo. Tipo, sim. Isso aí não. Tipo, nem você tem uma dançarina fantasma com os sticks? Aí você venderia, mas... eu tenho ult já de novo, hein, time? Guarda alguém aqui, ó. Eu tenho ult também. Valeu? Guarda que se passar um Victor aí, eu vou pegar ele. Bot. O nosso top tá sem TP. Então tô vazando. Ô, Xole, acho melhor você descer. Eu tô de flash. Bom, tudo bem, vai. Vamos tretar aqui, que o pau vai comer. Deserrote no mid. Segura, não treta. Faltando pouco pra terminar. Meu Deus do céu! Foi burro, mano. Vem. Sai, Xole. Nossa, que vontade de ser. Os caras ficaram com medo de eu lutar, ó. Você viu, ó. É, eu tava ali do lado também, eles me viram na live. Deserrote no mid, tá sozinho. Só aqui, guys. É. Se vocês iniciarem, eu flasho e destruo os caras. Eu espero a backline deles. Olha o dragão. Dragão, preto. Infernal. Ah, peraí. Vou quebrar aqui, ó. A ward. Vamos lá. É, o dragão, acho que se todo mundo tiver com ult... Vamos lá. Flash e ult. Não vai ter problema pegar esse dragão. Tem visão hein? Aqui. Eu acabei de quebrar o arco deles. Era daquelas do azulzinho lá, do time azul. Eles sabem que eu tô aqui, deixa eu aparecer ali. Fica aí. Eu apareço aqui pros caras virem que eu saio. Eles vão pro dragão. Vem, time. Um dragão. Eles podem. Não. Vai, alguém aparece lá, velho. Chega lá o Thanos, no caso. Chega o Thanos, Xole. Calma. Os caras vão esperar. Ele tá fora de posição. Não adianta. Aqui os caras devem ter ward, Pré, com certeza. Certeza que os caras colocariam ward aqui, não é possível. Tô muito burro. Tão jogando skill ali, porra, assim. Gastaram todas as ward, ó. Vou fazer. Vai, entra aí, Xole. Volta lá. Entra no outro. Barão, boa. Não, eles fazem, mas em compensação, morre depois. Ixi, nosso top lá vai se fuder, hein? Eu... fazer um barulho. Qual que é esse? Vem rápido. A Magana não veio. Não. Eu tive o tempo. Vai top, pô. Vou lá. Vou terminar uns Ezerote aqui. Deixa no top. É, põe no top. Tá. Eu vou fazer... uma manopla, vai. Manopla é boa. Aí eu vou fazer uma manopla aqui. Tô sem flash agora, hein, ó. Ah, velho, eu tive que comprar um Rabadon, velho, na moral. Nunca vou juntar mais de dinheiro pra comprar. Tem que fazer outro. Penetração, cuidado aí. Eu vou fazer, eu ia fazer, só que eu tava com a grana fechada pro Rabadon, velho. Eu vou ter que desperdiçar o Barão, não. Vamos mid ou top mesmo. Eu tenho o melhor mid, ó. Top tem Zezerote. É, mas o cara vai tirar o Zezerote de lá, hein? Olha. Vem mid, vamos fazer ele descer. Vamos levar o inibidor.
Posso chegar o Tano? Não. Espera, Choleta. Não é bem assim. Bom, tudo bem então. O homem não bateu em linha. Vai nascer o head deles. Fica pressão aqui, ó. É. Vou no Victor. Acabou o jogo, time. Uhum. Nossa, eles não mataram ninguém, cara. É, apesar de eu ter nubado pra caralho no top, pelo menos eu recuperei. É, foi da hora, hein? Foi bom. Ah, velho. A hora que o Breco foi no Victor.